Na Qualectra, nós atuamos tempo para servir-vos ora com mais de comunibu. Chama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para de Bierne ou de setor de mente até com setor de noite para turno serviço não off patrão cita. Se você quer cita para já sabra, também por hora. Para escolher para a cita, riba aqualectra.com e aproveite a mesura, põe o documento na cerca para visitar a cerca nos vai mais fácil. Sim, sí, Aqualectra, seu centro de cliente, agora está claro para ser vivo na e momento que está comendo a bo. Análise, opinião, entrevista, para informar o tento tópico, entrevista, objetividade, da nos no show. E nos deixamos política, farrándula, actualidad, una nueva confianza. Feliz, me ainda vamos renenar na corção. Feliz tarde para o Antônio na Holanda aqui. Um bom menino, nós teatro hoje um programa Wake Up and Smell the Coffee. Tem um programa hopi interessante, com a comissão e a sua aceitação, se acabou o Antônio. Sabe, nós também temos um tópico hopi interessante, bastante interessante, com o hopi rene, não está para quieto no dia, mas nós também amplia um pouco mais. Vai ampliar o vídeo hoje, então nós queremos anunciar o programa aqui para o mais gente por desfrutar de. Se você não por seguir nosso no Facebook, nosso no YouTube também, você busca entrevista com e você mira e live aqui está passando simultaneamente. Me quero chamar bom menino a mim, outro colega, não? Angel. Ah, bom dia, boa tarde. Como está? Tarde na Holanda aqui. Sim. Bom dia, doutor Sol. Espero que você bom com você. E também chama outro colega também, Siviana. Vamos lá com Siviana também. Bom dia, bom dia. Bom dia. Boa tarde na Holanda. A você está querendo mais duro mesmo na corção, que me anda lá. Slá trove, slá usando que dá a dia na aqui. Slá trove. Não. Está bá calor, seguro, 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 seguro. Sim, a ver, nós temos um tópico muito interessante, nós temos um invitado especial, a ver. Eu ainda não conheci bastante um par de tempo, cara. E você quer estar bom para também ter esse seu profissionalismo de lá, para não ser conhecido. E, já, o que está o conteúdo? Diz, que tá bom, que tá assim, diz, ele tá presidindo. Um feliz meinta para Abigail, como tá? Bom, feliz meinta, tô rindo, feliz a tarde na Holanda, hein? Engel, me tá sacando na Holanda, botão? Sim. Sabe se você sobrevive, não? Ah, bem que bom, você sabe. Eu falo, Sifania, feliz meinta, papo. Igualmente, Abigail. Thank you. A ver, nós vamos tomar um rato, vamos para pegar a Abigail, um tocante de... Já, um par de coisas. Nós um saco de tabu, of the kick, tá? Pero... E tem um website também, um website, of um webpage, que está... Está dando sua informação, não? Tocante de... Pitch. Tem um webpage que chama
pitch by air. Vou por explicar nós, que é pitch by air? Bom, mas mirabo atra ponência riba Facebook, hein? Quando com nos te chama é parte íntimo nang nome de fruta. Anto é peach, se bo Google another name for vagina. Botanha macha tanto nome mesmo. Botanha wildcat, botanha beaver, botanha tu sorte nome. Ando e peach também da ding. Yes, ora ma click ribe peach, ma bai wa ti kong nan tayami. E vagina peach. Si bo corta un peach pa di pro me. Un peach bo da corte. No com corte completo, bo da corte imitar. Ando habie ku bo dede. It seems like if you use your imagination like a vagina. Ando ora bo sigi habie e pipita. Yes, e pipita ta ekonomi di dulsura, ando e fruta ta e leptang. Kebali, you have to use your imagination. Okay, ando okay. Si ora kumi Biden kaya ni amiku ingal dapat loy. Si mi dapat sa kita na Holanda, ori subi ako maniku subi ta hobi mas fácil. Pero aki na kasaw kumo ay para de un toko o de un botika. Abi over di vagina. Prende come se va mi fate mucci. A me con mi papi di peach, by now mi cara da peach by app, però mi papi over di peach e nota val of jelly e eco da over di vagina da parte. Ok. Che me la ganos pizza e ore normal che me le parola mi scultura in età usa vagina che me di con anche cambia in busta l'altro number. Pues es mucho bruto, ¿no? Para que para cuando na Holanda podría mejor un KUT o podría mejor un vagina. Pero aquí en el Corsao, para poder un tiki más discreto, un tiki más con respeto, para tener otro nombre. El nombre no solamente cuando antes a vendía punchi, nunu, que hacen eso, de gente que... No, de gente que no llama, es como con su nombre. Ando mai ye gadita ting conversation ko alianza. Ando nang explica ko na momento ko bobisa umocha. Pushi, nunu, kiko. Ora ko unhende mishi ke mocha e bi kas bin bisabu by for the mama pio nga ko mi pistol of kiko bonota kaya riba kiko ekemen. Dis mi yo boy nama ekos honas number. En lanza, pero a mí te ainda mi saco si voy para over the fashion a penas whatever. Aquí no corso en donde trae cara guapo. Bosa, te fui chiqui. Manejo de misa, ando papi, ahora de mucho chiquito, me daba de coite, nunu, pushi, etcétera, etcétera. Entonces, toda a gente estaba en un medio pregunta para mí, pero ¿tú cómo me nace con él? ¿Y cómo yo hice la niña y no me voy a llamar otro con su nombre? Ya, es claro. ¿Puedo comprender? Ese iberata algo que ya está tabú con gente de crea. Ya. Yes. Si vos vas a un interés de sexualidad, la bestia de ese sexo para multiplicar. Ya, es. Así es. Ya. Gente también tengo así. Solamente gente que se más de un son de placer que de un son de multiplicación. Ya. Yeah. Pero de un placer que como educada pasó plus, but, si vos tenés un plástico, vos pinta joga arriba de mentor en el bingo, no puedo pinta, pero joga. Pero si vos explica, no, arriba vos plástico, vos tengo color bonita, el color anda by vibe cae más de otro. Sei mi gemen, na momento ko pati un vagina, ando bolo ha education. Kung pati kuse, kiko, kiora, kung, kuken. Si bolo ha explicacion, pati kere, ah, ya, vagina, mi desinti dushi, ambu bisinya, kente kiko, ambu otokra, wata, minsa na mikasata, na mbe bula kura, ba isi ka bisinya. Kamina si bo explica, ko na momento ko pati na relasyon sexual. No solamente bo zurgrat, bo pH, kadanya, pero si no también espiritualmente botan ya botan drumi con tu espíritu no que otra era también hasta la drumi con él sí está por al corso a cuya interparte sexualidad no es cultura a cuya cosa si algo
algo que no te cosas con este papel de budget, así es tabú. Ya, yeah. Pero pues ahora luz paga, tú eres en algo de mi sabe, no, ups, no, aquí va el papel, ahora luz paga, no te canas, poco como puede pensar, ¿abo? Sí, pues esta parte de gente, pero ti gente que esconde es parte de gente, ser gente. Yeah. Ok, usted como que me tampoco me digo que va a ir con mi pita nada mal, pero todo es cosa mira así na negativo con papel y budget. Mane, a mí, por ejemplo, mi mayor no es papel de sexualidad. Ok. Na, no así es. De con mi no sabe. Mi mes va a ir más, con mi estaje, tren, tú eres ahí, nada más serio en mi mes. Ok. ¿Puedo comprender? Entonces, no me escucho a mí, no te haya gente de papel fácil, yo que soy, entonces, con mucha gente que está en el asunto de sexualidad. Entonces, tal vez, por ejemplo, na. Buen día, mi nación, me encanta de 8-9. ¿Abrir? Sí, fíjate. Sí, ¿no? Dime, Nancy, va a ir fidiana de 8-9. Vamos a mandar un workshop de ti. No hay información. ¿Verdad que sí? Está funcionando bastante. Me deja Abigail también. Ahora, con el chat, informar y está. ¿Abrir? Digo, abo mismo, toca el partido. Te digo, manda un lazo de sexualidad. Esa es una buena pregunta, es verdad. O bien, está fácil, vamos por explicar y comunicar con tu otro ende. Pero todo, hombre, ahora te mencionan. Flow. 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 Ajá. Sí. Entonces, hopi bien, mira, curva. Hopi le están a baile. Debo ser early, no está comunicando a hopi, pero hopi le están a baile también. Entonces, mira que eres como un paquete más tanto, el focus está más tanto de información sin la parte emocional o la parte de diferencia de opinión por bien adentro. Yo me voy a escoger para la gente, me voy a un workshop y les con nota vía de animes. Ok. Ahora, una pregunta. ¿Abo tiene un problema o abo te sentí mucho? ¿Vos te sentí papi sobre la sexualidad mucho íntimo? ¿Vos te hay algo de momento que... A mí sabe que me hay que trampar o con como imagínate que no hay, pero de momento que voy a ir a encontrar mamá, ponme te come un pit. ¿Vos te hay manera, wow, mucho te quiero encontrarme? No. No, me está papi muy fácil de sexualidad. Como yo no también me tapa pio pi fácil de sexualidad también cultura en ejemplo me tapa pio pi mamá me es lo que es cosa más cruel me da que era como por mamá para su sexualidad o abuso sexual antombra dor de atender con ese de una manera correcta y años bon ayudo el abutámico a mí está en vez de una clapsera mató a aceptar sexualidad como algo mezcos con cualquier otro cosa. Entonces, a mí me cabe muy fácil de sexualidad, visto que es bueno y es malo. A mí me cabe over the sex, mes también con mi pareja, muy fácil. Entonces, no, a mí no tiene ni un sorte de reserva o miedo para la comunicación de material de sex o sexualidad. Me cabe muy libre con él. Over the gym, mas que problema com nós tem, com nós tá chamado vagina, com penas, com tudo isso, não, tudo outro coisa, tá uma herança com nós tem, de nós cultura caminha nossa, tá, tá tudo coisa. Então, não é somente para a parte de sexualidade, mas tem um golpe, outra área mais, nós abira tá creia, nome na atitude na e situação na o consejo en la cabina no son suaves, hay realidad. Con bien, mientras que esta parte de nuestra herencia cultural, mientras que esta parte de desarrollo, de una u otra manera, nuestra copia costa de afuera, tu manan, entonces sigue con ella. Por tanto, ainda nos nota sintiéndonos libres suficientes para por papia over the turcos. Entonces, pero es aquí un comienzo. De hecho, con nosotros por venir en una plataforma,
and to be saku hey, but no me say I'm about pitch vagina. It's okay to boy me vagina. No te me say I'm about penis and bear a hey. Okay pa boy me penis. It's it su number. Mino por eso mino gusta Silvian, que me llama mi Miss Abigail. E no ta realistico to. Me tinku deal ku e echo ku okay, di komi no gusta Silvian. Ki mi kwasi pa desarrollar amor pa Silvian. Anto ori pa mi por eso mi libro ku llama mi Silvian y no Abigail. E parti, vosa e parti di duna nombre. Ora de trata papje direct. En verdad, enota mintañe ta klop, papje e dune e yusu nom. Pero abegile so mintai. Leo mi tatindebu. Eta dreta un bes back tiken. Okay. Flow ta si for fail una cosa hoy. Ay. Pero de otro un banda esta trece un party opi chistoso también ora bota papi di sexualidad tanto bota duna cos nombre sí bota comprende mane un simple cos también bota cora antes campo alegre yo en bom biri que mucho bom de divisa tribina visa palabra campo alegre da cambia su nombre sí da cambia su nombre. Entretanto, campanha, sem tanto nome, Curaica Bay, Canadá, Baius, Blatchberg, Turcos, Naya, menos Campo Alegre. Então, você, Engel, dia a Madrenda Campo, para mim, Madrenda, dia a Madrenda Campo, Madrenda é com o primeiro, me diga, minha amiga, nossa pai, se nós me chega aí dentro, então, da maneira, a bicha, com cada hook, bota, mira, ainda não está batimando, nossa pai, me diga, me bom. E dia nosso treino de dia não se passa mais chel com nenhum caminho aqui no Corso. Então, se você for gelar campo com o rol de valo na Holanda, o rol de valo está mais exposto para sexo, então o campo está com chel, mas o bobo com e uma passa óbvio do isso de campo, sem assim nada vinsor. Não, mas também vai ser tombar, está em que ele. Câmara de maneira. Já. Bom, né? Pero ele vira assim um tabu. Através de aí, não passou a lanta de temporada, é coisa tabu. Vou comer, bom que de botinho para que é de enclave, para eu não saco, vou também doer, não. É, aí não, está na cura aí, era. Cura aí, Kiko. Vou comer. Ei, um dia, amigo, meu irmão, vai. Nossa, passa, ei, a mim sempre vou bem, calma, mas não, 8 dias, mas passa heavy, sem assim, nada. Awo mabay ko mi ko mi mabay and no sa kera bayum ya mas awo no sa de out the core ko mi mama mi ko ne ambo eh no sa bon flow ko half no otra sima mi mama mi mama di o sa ne kera mi ta pi no mi ta pi mi sa bon bon ko de kambo sa de bay flow ko half so botam ne ko bo ke bisti e makako e mascarado pero ta makako ta keda hello. Bogo mene e um bom ora bolanta na young bota comissão da core bocaia etc maneira de piso tem que existir um parana capa sino babai campo na final de parana treino só vai contra bom e não sabe se bamba bom aqui na sorra aqui na Johnny tá trazer um informação opi bom camina está visa com engelak é acto de sexualidade a bordo mara na mercado liber, passo e ele mo e Robin de posição e tá por word explotar para se ganhar manipulação. É verdade falta de informação para realidade. O Robin bem não só tá papel de dia, é falta de informação riba terreno sexual também por riba. É verdade com ele por word manipular e explotar de uma maneira roupa mais fácil para motivo que ele mês não tem suficiente informação e conhecimento em mês também uma mira com uma len abissa com o yas que tem um homem anto ele no papia de com nanta vai dele com vagina tem caso
ame de misa ok teki anya teki fecha teki dia pa sombra sibo yunanta yu amu grande kasa di kon lobo no haya sintibu komodo pa enkele ko papia e lado di hende mue kunan bot sombra esita edukasyon seksuale tabira pa sombra sibo por am sinta papia kubo yu amber na over di kiko umueta sinti, ko umueta sinti, kiko lulaga umueta sinti e bon, ki oro umueta sinti e bon, bota educando bo yuna sexualmente ku lo porta un aporte pa nan, den e parte di nan vida sexual. Des angela ku mama ku mayor ni habilidade. Pero nos tengo pa desarrollar si, nos tengo pa papia mucho más fácil y más libre de ser sexualidad e acto non sexual nos tinko pa crece e yena e manera nan kamina nos tabe papia di sex sexualidad e acto non sexual e tambe intimidad intimidad nota sex o piene ta brua e dos cosa di otro pero intimidad nota sex con nos papia intimidad a intimo mas fácil mi tingis dos ay back na corso. Pero me vivo 23 sí. Años en Holanda. Anto, okay. Estaba en un caso que tenía un problema rondo de una familia. Pasó, e mamá que sí. Tata así, y e una sexualidad por así, y acto que muchas en un. Anto, ahora he tenido sí, dos cosas. No, pasó, pero sí. Me te quiere, porta, me te quiere, si arte viene, te piensas, cuando tú tienes su inteligencia, me es un reachable. Mi ta pensa, que yes. Enelo ta pensa, pa, bobe papi di sex kubo yu, bo tingo bai ampliamente explique, esa ki ta vagina, esa ki ta clitoris, esa ki ta kiko, asina ki bata asie, kiko ki, un temporada te timpari ene ta puntrami, o ambu abi, bombo duna less, den orala sex, pues a, e cos mi te manem, wow, por, tu cos por, pero siempre te vai pensa, ok, ora llega o momento de práctica. Que me diga, ¿sabes? By cast, by ufer, be back. Of what a bimbi sami, ma bingo mi pareja, ata nos aquí, mostra nos taco. Es me te quiere, una su inteligencia, eta brua, e dos cosas, nada, pues, papo, mi yu, septiembre, eta si 20 años. Mi con mi yu, ting un band así na fuerte, co, e gai que te bin contame, puntrami cosas, nan, co, basa pa ami, eta normal. Pero es promedio que la bien encontrar mi mamá. What is death? Yes. Maheri pai feminismo. No me dice, wow, muchacho. ¿Cómo te voy a explicar de aquí? No hay edad de 6 años. Les llamo a mi cielo. Ese acto ahora con 12 años estima otro. Pero bueno, ahí era en la agenda. Ese es natural que te marca con sex. Ando tiki tiki, es costa bien calla. Dengo, es promedio que me explica mi yo. Okay. Mi cielo. Que un día voy a llegar, sé que un mucho muy bien. Esta bon douche, turcos, pero voy a llegar a su casa, off. Voy a bajar son, voy a sentir lo desagradable. Mío, viste, voy a pagar. Cana, difícil, pero voy a pagar dentro de auto, voy a casa. Ahora voy a ir a casa, voy a ir alemán. Laga, es mucho bien, eso, digo. Voy a ir a comprar, sí, o voy a ir a abrir. Voy a ir a comprar, sí, o voy a ir a saciar você. Alla fine la fanno di cuenta, abbo te quedo con un malese, o piccosa por soso de, cammina, bo porra domina abbo mes. Che me ne amita pensa, nel momento che bo papi di sex, no, specificamente bo tingo ba explica e mucha, of mostre, of con, of en detalladamente, però con bo abbo mes, non dike mas, bo mes dike mas, ok, at is che co, pa bo, yo porting e confianza di llega na, e abbo tam explique, che me ne, Si me tem um yu grande, como ainda beira renta, incha, beira grande, ainda vai bise. Mas agora, bom, não vai nunca, mas tem a posição awkward, com outra maneira. There's a thin line between intimacy and trust. Uma pergunta. I believe? Meaning that you are, but trust, angela, trust. Pues anda para pareo, contrama otra vez. Me dijo bo, tadi you hammer por estar piando. Sí, mi you hammer Natalia, septiembre de 20 años. You hammer. Pues mi meeting página acaba que me di, es una página y nos podido con él. Pero cómo te va a pico un you hammer
tocante de sexo. Como porta open para ellos hombres e bien puntrabo dos cosas de su amiga. Sí, por explicar por yo hombre completo de su amiga, pero es un tiki más complicado ahora abo como en el momento. ¿Cómo te quiere educación sexual? ¿Cómo no te quiere coño? Pondrame otro, pues anda para el pareo. Si viene papi abo, mira cabo. ¿Entiende? ¿Enio? Flow up en el baño. Sí, Abigail. Sí. Mi di, sí, mi no tengo penas. A mí no se cuenta feel ahora mi penas bien duro. A mí no se cuenta feel ahora porque tengo un blau bala. ¿Vos sabés que te blau bala, tá? No. Explícanos. Pensé que me tenía papiamento, pero ahora vos tengo deseo sexual. Ando, of bo no por penetrar en mo of bo ta haya by alemán ta un sin ando bo te queda sin ta que koi te ko bo ya a mí sa que también de trampa anyways ta diba Facebook des es nan ko click ta na me as koi bo sa ko di we bo te bira así na duro me ko tingana pero bo no por sacia bo mes bo no por ayuda bo mes ando bo ta haya un dolor que ta by te dembo underback. Pero a mí no te fíjole con él, pero ya, tata de mi yo, no estaba de papi ya, open over de cosas, ¿no? Ahora me llega en el yo puntramo un co, me puede llegar a ser que yo me está explicando a mi padre, mamá, me está sintiendo Kiko, Google is my best friend, entonces bota puntra, a mí no te empinas, pero me puede explicar un NC con ojo ver, y tengo que explicar a su yo, entonces el sentimiento que yo te sentí, ahora yo sentí, yo te vengo con te, amo mamá. So ahora que no es una fase copa Ami según Ami mi saco de Bible para escribir con masturbar un sin un zonda está pero Ami te dice what en el momento que el punch está boil en el momento que el pressure cooker está pressure para boba steam a entonces yo voy a mes ayuda voy a mes que en vez porque decide que coi bye bye de puerta de Burman pide ayuda. Uai, pero é como importante que vida em Bible, não? Pero qual é a escapa mais jovem vida? Yeah, claro. A mim tá crente, pero tem outra história. Mi manejo da pista, uai. Boa, gente me sente certa inteligência também com nada. Mas combinando um pouco de história, né? Com a mim da querer, não? Querer. Pero tem que escrever Bible. Bible não parece isso mesmo, tá? Não, tá. Uai, é escrever. Yes. A mim da pista tem agora, faz eco sensação, sensati. En el abu tendí que doy bien copiar de cuál sea canal. Si cuando digo más me yo me no da tur cos de Bible está precisamente escribí maneta para escribir. De cómo si me pregunta voy como vota quiere como por duna voy yo hambre como ende mué por duna voy yo hambre suficiente información que te va a ti meste de parte de parte sexual y de cómo apuntrabo a mí de mi caso. Mi humo está para colme la bien de visitas también. Mi humo es más cuidado más ya, pero hopi que con esto su mamá dijo que viene. Entonces mi humo, a mí está para papi que viene. A mí no por papi con mi humo es mucho. Único cosa, no hay que visitar a mí del programa que con más cuidado mi humo visita tendeme aquí. Mi humo, ¿no? Turto un sea día y de pay. Cubo tata de que me wow, va a entrenar. Ese es mi sebo que te paraba ni mi. Mi sebo es bon pla. Paso como hombre, mi sacón no está pensa o no está young. Yeah. Anto, como you hombre, y mi yo me llegué contra mi también. Sí, esta jaya que siempre me estaba todo pistrán con esto, con su rumano. Mi niña le pasó, abota mi problema, ando por rumano de problema, otro yende. Masaru siempre explica mi yo hombre. Contrata en el mue, ma papia con él, más profundo comida quiere comida por, más explique contrata en el mue, manejo de trata con mamá, porque tengo trato con mue. Me es un valor que puedo tener con mamá, porque tengo con él en el mue. Pero tiene parte ambos también de enje, pasó a vivir, en versión de Cinti, con Bosnán como mue, también la vida, Kiko de Bosnán, en el mue tiene un ensayo que hay para crowding detrás, semanal. Yeah.
Tu comprenez? Yeah. Konya me? Hoe is de geit begroting? Begroting. Oké, oké. Begroting. En toen was aan de traag een begroting, kon was dan eigenlijk wat je mira en vida. Dentro do aspecto sexual, whatever. Gostando de treino. Pero é o nome, não. É o nome que pensa. Então, é o nome. O que... maneira nossa visa, é o nome, não. Agora, eu me mué. Então, estou aí com isso. Estou aí pensando com a cabeça ali. Com isso, pensando com a cabeça. Tchabou. Então, eu pedi... Não, vou desarrollar. Vou desarrollar. Agora, guarda, mesmo posto. E dá subir, vou desarrollar um tique, sim. Não, vou dominar. Vou dominar. Não, vou desarrollar. Domínio próprio. Sim, vou ter que sim, dominar, sim, vou dominar com ele. Para evitar amanhã, Deus quer que eu subir, já não tenha nada mal, até com maleza, até essa queda no estado. Pensei, não. Também, vou saber um bom, agora muito homem tem crescendo. Agora, bom, da maneira agora, porque vai treinar um cachorro macho, para agora mirar um cachorro lobos, e não atua. Quando vai? Já. Bom, não pode. Vai sim. Em desarrollo humano, turco, porta possível. Então, para sim, controlar a sexualidade e o hambre sexual, também está possível. Uau, bota domina. Cinco tá guardando rato. Nós cinco tá opi. Nós riba plataforma que nós tá informar, nós tá educar e nós tá motivar ainda. Então nós mesmo tá opi daí de lá aqui, que ele não porta é palavra, me também usa é terminologia como tá ganha letter look de um buki. Ele não por comportar na mesma animal sim. Que me andi mestre da Sina, que agora vou desarrollar a gente e forma a gente, com isso Sina, que é humano de bota, é hecho que vou ter habilidade para pensar, então pensamento na e informação que vou dar na bom mês, e se está forma, vou comportação também. Deus nota assim, assim, o homem também era um cachorro, que hora que mira o neto, não, bota assim, é de ser, está bem arriba, em verdade, é de natureza, mas bota então, bota crescer, dominar. Pensamento e comportação, não pode dominar o mês. Wagner, não avisa que o não pode sim dominar, mas avisa que o não pode... O ene não vai evolucionar de pide, e não vai, mas está por natureza. Lo que você tinha por eu, está com dominar o mês, o wagbon, onde passou um palimão para as passas de uma banda com saia vestida, tem que subir. Esse aí você tinha por um homem. Você tinha. Pero, você tem que compreender assim, que tem gente de homem está, e não está pensa de maneira boa. Então, é conflito na roupa de cabine. Ora gente moeta ranha, que é algo que pensa mani, é algo que pensa mani você. Nunca dela vida. Nem moe, não vou pensar mani, amo, nem amo, não penso mani. Não, não vou pensar mani. Exatamente. Ora vou chegar, não? A troca, a mim, meu homem também é 20, 21 aí. Eu sou um grande de 25, eu sou outro também 21. Meu homem não também, mire que, louco. Mas o que que passa? Ah, me dá papia com ele, mas não dá papia com ele. Den style mane ay swag but tengo tende que no ah ma pasa de otro cosa no mito dice tende mito aconsejable tal tende mito aconsejable tal yes pero yes. Un cosi mi saco y tengo un respeto enorme pero no como va a train en gambo u cuente bo en gambo mito si me este simple de su mes. Conta tudo o que passa sobre o vilante, eu tenho que subir. Pero, macam, na holandesa, não precisava o Steven Leu, que não tinha nada. Agora, a Benilda vai pedir Blue Balls. Ora, é um homem, inca, é coisa que toque, que tá. É parte sexual, só estou mirando agora aqui, que é Remy.
não tem nada para que te coi fez sua cabeça com nota qualquer susto, polícia chega, whatever. É coisa e só por baixo susto, só tem hora e botar uma neloca. É algo duro para compreender, pero é a natureza sim. Então, a boa tem um lanta boi uma fez aqui, por algo boi um homem, boi um lanta boi um homem, para começar a pensar que arriba sempre está e pensa que é um dia bom. Sim. Posso ser um domínio próprio, domínio sexual. Sim, correto. Sim, tem mulher ou vivência. Você quer dar ibe amo, não só tem pari mulher também. Ame de maneira uau. Tem pari mulher, como de maneira, oh my God, sério? Não, tem pari mulher. Sim, stop it. Não está quer dar ibe amo, não, mas ame de bicho, quem a come apple para mim? Ore amber corda bo oreia si ta bom ku king eta bai corda bo oreia si emu es ei tiam biano umu es sa bom bom ku lio ta casa esa bom bom eta mira lio ta trata señora Capriles bom e no ke lio e ke e vida ku lio de dona señora Capriles eta ma ku lio toh ando si señora Capriles me sibira loco bisa ei bosat te lo regalo, e no estaba de que es hombre, estaba de que es vida. Que me dicen gente mujer, stop. No digo que no tomas tu chico, ¿sabes? Tú no estás en la montaña, soportas chora, un pique descabellado a tomar lugar, pero vive también esta falta de conocimiento, también esta buta con gente, en que le está comportando a mí es un tique wild. Ya. Asombra, si vos realizas con él, lo que tú te mira, no está realidad, entonces en tu vida, siente realidad, para no vaya cansa la cabeza, ahora vos mira, leo con liceta, sin ni un libro, asombra, vos sabes que he hecho con tanta junto y tanta con una vida formada, asombra, tú dos veces estás donando de una parte. Como é novo bebê, é fantasia por falta de conhecimento a trobe, a pôr-nos com nossa turma ação e turma decisão em que ela não está passando por uma realidade, está passando mais por uma fantasia. Então, Abigail, me dá uma abertura, nós moe, nós está gosta de viver em fantasia. Uno, para nós não ter que dizer que nós emocionamos. Então, dois, segundo, é uma maneira mais fácil que nós está passa over de situação a farfelo. Yeah, clap. Claro. Porque lo que te pasa con una casa y una pavo solo. Claro. ¿Cómo viene? La pavo está. No me cana broma con bon, etcétera, etcétera. Atamos, pasó lío a salir con su casa. Nada me come na wine cellar. A mí te tiene el tiempo, me pasa chumurico con una perla. Ahora voy a sentar con broma con lío me con mi wine cellar. Ahora voy a bromando mi casa así. Ahora mi casa con mi skin. Yeah. Quando leva mãe. É outra amiga também que tem, que só ali, você também que vai em cellar. Yep. Vou beber, ele põe do meu dois. Over de sexo também. Vou dar dinheiro na ele sua cabeça com fantasia. Mas uma hora você pode de você de boca passar, ou uma inimiga que você é sexo com uma papa de jeito bem nessa mente. Claro. Então, vou me entregar também para bem puro. Vou me chamar para falar. É sentimento sexual, é algo que está bem de nós como ele. Não está indo a amor ofender, não está indo a amor, só nós moe também. Se você cita papel com bom, eu amo, assim, qualquer moe, assim, moe, decente, mesmo na mão de vista. Ora, mire, homem, te consenta, acorda? Porta rápido, é pobre, moe, isso que sai. Un santo mucho bueno educado sexualmente, está en una posición que se conoce, 8 de noche, 3 bebés y más, un bebé y más. Sí. Ahora, esta tendencia en mi casa,
te explica cómo me va a ir con el manitule y atrás las tres de tu remisión. Conduce la pasa. No, cállate, papi. ¿Qué te metas? Wende a remarca over un colega tapado que se yo over the G spot e nan ta ecos como que men bota bai mucho leo bota bai mucho leo ora bota educa ba yo tocante sexualidad G spot algo bota bai hopi leo pues e G spot bota tengo sin e técnica bota tengo explique con esta así llega na e G spot que men di algo que bisa bu mama pero mía ye cuenta bai. Well, and I'm going to tell you what I'm going to do. I'm going to tell you what G-spot is, but I'm going to tell you what I'm going to do. Okay. G-spot is part of your hand, your vagina, your pitch. Nami bisa snagi. Ora bo ehne hambar, dinga dos dede tenas winger coat. E nang eta fula un eta bota fula un bubble. Ada e bubble e bo ya bo masere bom, do bo dinga bo dede asnagi. There's no asinagi, bo ta fula e bubble. Ada e bubble e po buta ku e persona po llega su orgasmo un tiki mas dush. Kemarin apa kau mana? Oh, betul ke? Ah, mesti bayar pas lihat miu. Turu kau ni? No, esai dah umpat. I think kau deng sex. Kau mesti tanda kita kreatif, no? Kau mesti, masa kau, it's a playground. Kemarin itu, algo intim aku abu. Kau pada kata bayar bus kapas almin. Kepa mi mama explain kau ini. Almin, kami mama explain kau ini. Abdi? Abdi, pada part AC, Abigail, kami silo abis on the G spot. Wag, bobo speak about you, mani mo speak about sa. Pero tiyan mo, pero dulang ayos, ta sex, siya ka na just pa din niya sa pagkakas natin siya. Ay, si Masha, mati prats, ha? Ay, pero mingga pa mi mama si Yami ko, hi? Lagat kaya si Yami pili nyo, mano? Mingga pa mi mama, ba'y din tayo sa sini ko, mi mama? Minuti yu amba, pero kumita tilo mabi sa ko sa tuopi amba waste a lot of sex moments kung noti ko yung resultado ni yung tingi plaza ko pakemue. No, the net na ang tabing broma. Like I wake up and smell the coffee and know where the G-spot is. Pues a mí te quiere estar en parte A, el cliente dime, apuntará a mi pami por aduna, le hace bien en parte A, mi te quiere, pues o... En verdad, te imparían, a mí no sé, a mí te haya, a mí te llamé Batman. Mi te llamé, com, mi te llamé Batman, mi te llamé Corevel, mi te llamé Tour and Dumberly. Pues no se llamé Bruto, pero ahora puta Batman, ¿no? Si, según a mí, Batman de Magno es muy loco. O sea, hasta, en verdad, aplaudí. In different manner, kung pabubuta mo man, pabutsaka ang buong aplauso. Ando, amin na bisa, wafira mo, help ta zoya, mita kaila, hope istrange ko tingin, ko no por aplaudi, no por bati man. Ando, ora mi papi ko yan, mita pensa man, in verdad, there's a lot of waste of energy, time, and body liquid, no haciendo ecos bon. Ando, na momento ko bisinya batiman bon, ito duda ko ba dabay sa kabisinya, bay pundre bisinya, yudami batiman. Ando, no pese iso, ora ko ting conocimiento, e beneficio de dieta, ora ko ting conocimiento, no ting discusión over di tempo. No. O pibia ke discusión di tempo e ito sa kaende nang kunosa e informasyon nang kunamistesa. Claro. Ando ende ombre nang kutam sacrifica molostia nang kurpa haya kasi ataki kurasong ta onoda klop a wote kononta si sinye ko ya wo si bo kononta si sinye ba di man si kononta si sinye ko na kas bono ta edukasyon na skol bo sa kite kos lio a mi te kere pa bo ting un bon aplauso bo me se ting un bon calentamento di man ke me ni e vorspel. Me se está natino. Porque me dice, no llega
daba mi cara ku bolenga na sinya chupulenga natino exactamente bo parti kofula ta dembo garganta sana unda mi mesta drybook donabo mi garganta drybook abis mi pecho na hopi ko mi se curta di boca reca Diga, já você é culpa de sim. Se está com o peito e onde chega, onde chega, onde chega, morde me table, não, resta, viva rica, revula, prometo que vou chegar no pitch, bem é bel, revula, me pia, da chuva vou ter que pegar um macere e tem hopi force pele, prometo que vou chegar na caminha para o batimão. Mesmo o caso, não tem que pôr o bloco inteiro. É bom. Se você estimular a pareja, bom, você bate 2 minutos de mão mês. Você bate 1 minuto de mão mês. Você bate 30 segundos de mão mês. Ando, ora, boca, bate mão. Está aqui, está fácil. Para batimento de mão, está menos possível. Ando, você vai 2 rounds, dame. Você vai 2 rounds? Ora baba di mande 1 minute boda so se gai kurpa de se ora tu boda bai brati mang pasa ya ya basu bi gal ka bano ene mo to bai share on me e koi tingu sia e tret kan yes e da contendo vos ansi mi obi sabi we ti un pregunta a ti un pregunta obi obi pica e ki bana na ki como santa pensa riba lo que nani di sabi sabi ke la bisi yo Essa é uma pergunta. Ah, ah, ah. Para eu? Ele ainda tem que atrás do body. Sim. O homem também está na língua. A troca, Henry, é com a gente mais com educação. Se você, agora, ninguém, ele ainda tem um buraco aí, você não tem a meme, nada não está passando. Para ter um homem que pensa, ei, você passa atrás, vai me rola, Não, é coisa que assim, minha meme. É coisa de next mente, mas assim, minha meme. Ou seja, é um... Epa, G... Yes, é um G-spot que tem é rol. Ou seja, não é dá-me chance. Para mim, que me pink, ou seja, tá me pink, me digo, inca, nada mais. Que bota que era me pink, tá assim, meme. Então, eu botinho com o ordem educar. Ou seja, meme, hate, não tem next mente, mas com o drenta rol. I bet to differ. Minosasi mo si lenga ta efficiente. Yo na yo. Yo na yo mo si lenga no ta paye. Sí, sí. Bien. Na. Bope. Bope. Yo sé algo más con el arbor de lenga pa boyega na edge spot. Bope, ta suficiente pa llega na edge spot. El lenga ta edge spot da caricia, dice nango bote 30 puerta. Ay, ya. Sí, ta, ta un warm up. Yeah. Pero zara pa hal ta limpi si no? No, un hal ko acabe. Taka chocolate. Vos sabes. Bueno, me tengo pregunta, pa Abigail. Tin ya ta kiko ta usa pa botar ne limpi, tin a producto, botin baño, tin sorte, ki ta usa. Lemisol, botar lemisol, minuto, atfisa hinca lemisol de mocurpa. Bobo lava, bo parte íntima com lemisol, pero hinque den ehol, minuto atfisabo. Tin fit, tin tame co amita quiere jovón, buk, lava bo hol, hinca deden tic, hinca dede, lava co agua, minuto quiere hinca cos de mocurpa. Anto ora bo caba di saca chocolate, wipe. É wipe, que também passa wipe. Vai passar é papel e você, bota passa wipe. Logo que vou passar também, tá baker, bota vai banho com baker, ora vou acabar, spread the legs, baixa é baker, hawa, seca, wipe, clavo tá, flor. Bossa... Bom, mister, tá bem, hein? Sim, sim. O louco, mal sabor tá aqui, tá? É ambiente, mas aqui que o Hopi recomendável também, se você vai errar assim, Hopi, mas custa extra e dia aí, tá bom, tá bom, barra de chocolate. Guarda, me diz, eu tô bem,
Que vou dizer, vale? Recomendável para você um barra de chocolate. Opa! Segundo, a grande coisa é sabor, né? E o tal que é agradável para você chupar é chocolate e sandor. Não, não me explicava isso aqui. É medi, que te ajuda, rende rama com um baker, pero rende moe, é coque tá de if. Bota baixa o líquido que você compra, bota baixa o líquido a fo. O líquido, a menina tá pro, o líquido, ou ele não tá contrami, de como não tá vende, não tá, minha, não tá vende cigarrieta, mas cigarrieta um pouco não tá bom, pero não tá vende. Bota compra, coque, baixa o líquido a fo, então bota tra, holding low. Que me necesita un tiki holding low, anto con el bota lava, el hall, que sea, ¿no? Vamos, tío, en caso no se viera menos calor. ¡Agua, puta! Me encanta recomendar la Monchi, por sobre la Monchi está, es por daño, por zur, grat, es por, la Monchi está zur, ¿no? Anto, el holding, me tiene buena experiencia con holding. Ok. Me quero bem bem curado ali para Harry. Harry é bem da aí, como se chama. Ai, Adriano, dá olho no macaco. Sim. Era espantado. Era espantado. Era espantado a mim, pero sabe, a coisa foi base. Sim. O sea, ahora bo, me tocó un bebé, no está canapa, no está ahí. Ay, no, está. Ay, te miro, man. Ay, ok. Me tapo todo en campo, entonces, para el brother, no está cana. Un de cambre, ¿no? Nós mira um remarcável quantidade de deldo. Tu sais. Tem uma outra parada em porta, ou só parada para ver tu nem. E nem para que conectar, tipo, imagina quando o diabo não colpa o dash do dia noite. Te coi na que? Não, tá bem tu, não é? Sim, não tá bem tu. Pera, você atrobe educação, a tua comunicação. Me nota ganhabo. Cojol de macaco, nota duche. Pero é nota sano. Então, se você não é latino, bota ocasionar roupa e dolor, você quer ir em de aí. Então, abo, a satisfação do mês, babol do drume. Você quer que você pica, você quer ir ao mês? Então, é costa com... Bom mês, está também com... Não está grande, está ecos. Não está mais grande, mais duche. Para sombra, tem rol de macaco, tem slight spira. Bo spira não está tendo, é rol será. É coi, não está para rinca coisa dentro, está para saca coisa. E no momento que vou para rinca coisa adentro, vou ter que também atrobe com gentleness, que me diz, pouco a pouco, então se abo no que, ame não pode donar o meu rol, se ame no que diz para me satisfazer ou diz para abo que desse caminho. Se coisa me está weider zeit, ame me se que, então abo me está gentle. Que me diz, é dedo não é mais grande, mais duche, não está verdade. Não está verdade, tem educação, está verdade, mas depois de tempo, ainda que está visto pampers, of hora é sentir viento, e não sabe o que está viento of the chocolate. Então, só não é assim, pero... Turcos manda sí tiene consecuencia así. No es solamente la parte A, pero la parte de delante también que si no usé bon, a un cierto momento ende y te pierde tu sentido de placer para con su vagina también. Entonces, la educación es muy importante, la comunicación es muy importante. Entonces, me tengo una recomendación para ende muy. Si ya conoce bo curta. Yeah. Não sei se não é na tablada, não se curpa de um mandinho de homem. Não! Não se curpa. Você não me mostrava um corpo? Me não sabe como você anda, mire. Não, está caliente. Com a satisfação, com a chega, com o clímax. Passina, bota um pouco guia em homem de uma parte sexual. Você anda, mire, isso aqui? Você? Sim. Bom. A ver, esse aí está,
Ese ita webu pa e pitch ke mandi eta si bobus ke riba Google eta Yoni X Y O N E X webu ando ku ese bota bai sinya bo vagina rejuvenate e musculo nan forado bo kabe you of ora bahanya you bo e data subi mesko ku din fitness gym esa aquí te pa e vagina. Permítate un cliente, ahora lo viene a mí, pa consulta, bota paga 65 fring, mito sin abu ture cosnagi, de básico de teoría. Anto, mito introducibo cuánto cos más tin pa e vagina. Awo, e señora ki apini, ma sin e ture cosnang, bise ki tin, nosa steam, e va como se lo san, nosa steam, no sé si deriva un de báquine con agua caliente con hierba ahora no se acaba el avisa a mi ambo duchi abi más sin de kiko más sin de kiko después digo mi el huevo no hago papá pero digo en ese o sea el huevo no Usante? Está a bailar. Ya. Repite. Sí. Ewe ewe bonanta pa no, e di come se ngi abi duche gigi. Ewe bonango pa papa DJ A. Explicami a problem do bendemi un set. Ma explique? Ma bende. Tem papi amel e la bimbi sami Abigail bo sa fodi después como usa ewe bonandi bo A. Ma come se sin kran e mo e ki ting manen. Opi ai, so you mas grande din 23 ai. Sa quando ai casa io la non spise di 25 ai casa después di 25 ai e mo anche a e la biba un orgasmo andete bisami e tava da bini sì e tava da bini per e non tava da sa che e non tava da lana su curva bai pa e bing bong ando después di ausa e webo na después di aha e explicación ma bisetta me Unga kubo mes, no? No tan nada ro mes. So, si abo nunga kubo mes, un amo bo mimi sami ki ami ta sinti dushi. Ta ami tingu insiria ki ta dushi. Después di e behandling e orei e la sinti dulzura di un orgasma. E di abi promebia demi do kora quanto ai. La conosci se 25 ai? Ma bing, anto bing bong. Wow. Pa bo mire no trobe. Kasa pe mi te kada dushi. Pa bo mire no trobe. Kasa pe mi te kada dushi. Yep. Cada bem que te... Sí, igual bem. Cada bem que te trece de lante é diferente entre o homem e a mulher. O pedi nós, não? Homem, da riba película é sexo, não se assinha. O pedi nós, tem película é sexo, não se assinha. Então, yep. É película é sexo, ora boa dia que se... Tá ganhamos, não? Ora boa dia que vou bula 50, tá bem. Kubo cabeça começa a ter um tique mais tanto, cabeça e riba. Bo também começa a reparar com a gaina que está tornando tá. A gaina que está tornando tá, é moendo tá. Ei, mas sim, amigo, ora bo bai com moendo. Mas duro e grita, lanta bo bai, lanta bo wake. Home stop, lanta bo wake. Mas o mais duro e grita, não significa que é coisa de jeduxe. Bai, tem um grito um tique sim, vamos sério. Sim, pero não mané de um film não te grita uma maneira que bota pensa é coisa da Bible. Então, so, indústria de sexo tem, segundo tem indústria mais grande. Mas ele gosta de gritar assim, Abi. Pero, Duarte, bota assim, bota assim, bota assim, loucura, né? Pero bota assim, de quanto gritar de dulzura, quanto gritar de fake. Você tem uma também da grita de espanhol, que importa para o papo, gente. Então, quando eu amo, também da cinta está, também, que hora é moita fil, ou seja, bom, vai, tá bom, penas da fula e dulzura de vagina. Se vagina de que seco, seco, nada não tá fácil, porque moeda grita, tem um pouco bom. Um bom tá assim como para nós, como homem, por exemplo, para um estrela web aí, para um estrela. Nós temos este é aparato aqui, nada mais. Yeah. Tem este estimular. Sim, mas por que não usa esse? Tanto desperdiciar de outro ende, sim, Ingal, vai ser assim. Que coisa que está nosso turdo, que está bom. Bom, porta assim, assim, com
Abo mister dia murah kan dapat aja bam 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 anto tak kelar na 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 na. Na, itu miru kan negeri Alemang. Bukan kompro negeri bukan kimi kemen. Midi, kalau mau struktur aparato negeri bukan ti mister pas stimula palaba nos esa aquí me está suficiente tanto palabra como para estimular. Bueno, ¿verdad? Sí, de verdad. The same que me. Pero para pa, okay. Back, me llega de tiende cerca un urologo. El urologo te bisabo, ese está pese y mañana sa, el G spot y el nombre tienen un prostático. Sí. Tienen un G spot así. Detrás. Sí. Me dicen que me quiere. Me acostumbra que orgasmo aquí en este otro. No, el tiempo que está ecoíga. Tiempo que está ecoíga. Día por manica ecoí bon e bimbeak dice dos comba pasa. Mami, no me llama. Mami, no me llama. No está belisa. E parte inicio e até nós que passa lei sou um chico que está o pai amigo são bem que se chama mas passa e eu tenho que não dá para nós ela bis un kodi chakra ku yoni kiko mi kaso ta luz si ando basado en lo cual ku mita asi ki hopi ene ta kiere ku edukasyon atrobe steaming salon ku miting e wax ku mita wax ene nan su vagina noti next mita mako ku sex noti next mita mako wadi mes mita cobra kasi ku taba ta parlada la taba ta otro pero e cos comita yuda enmo enan ta conocen an mes estimen tinte ma con espiritualidad abo ku bo mes sin e conoce bo mes anto nos tur tin sete chakra na momento ku bo sa kiko cada chakra tanifica bo ta comprende tambe den sexualidad di combo ta stop di combo ta pega di con cierto cosa no te vai, di con el amo no te queda seca bo, di con abo no te trata, el amo bon, di con tur esinan, te enseñanza, conocer bo mes, educar bo mes, saco ora bo bin steam, bo no te hace a mi un placer, bo ta steaming ta más grande, bo e shame 25 florinco mi toco bravo, o sea, el mundo que bo tende de enje, bo te bien esa, wow, que tanto poder en mi vagina ting, di solamente así sex nos vagina algo no más ya más grande mes fue nos vagina nos saca vida ahora nos si ya conoce esa que nos está yunga para loco también ay sí pues pues han vagina mata Samson pues han vagina que bruto dice verdad no ahora me subí verdad que me da ese nivel verdad pues tabala me te yunga ta lío sí mata mande el bobo. No, pero tú eres de hombre, ¿sá? Que va aquí nadie tiene un poder más, más, más grande. Ya. Yeah. O sea, tú no te pasa sexo. Sí, mayoría de veces lo que tiene una en la final, peco. ¿Cómo que? Mi tipo, en la final, tú lo que tiene una en la final, te peco. Ya. Claro. O sea, todo, verá, esto está un poco interesante, sí. O sea, no está vivo de Ingel, badami, badami. Terence, Terence, vos es ese botín 100% razón. Entonces, hope de nos, YDK, nan ta rabia con nan, ta rabia con nan, y ting rabia riba nan, pero el gene aquí no se juega. Nan sa e poder en la vagina. Un latina, no, un habla español, ta cuida su vagina, la sa, cuta e coi e hombo mestema, ne, y la visa hoy. Anto e hecho con ando donabo sopi di kill come no ti next me te marca que coi so, un sopi di kill no no po drive cabeza sina un mue latina sa compa deal con su cuerpo ando se no why di que no tengo sina awa mi te bai di sabo al so no ta mi tu ene con mi conocer bisama
Ora mo tapa. Ask for a friend. Ora mo tapa pinila tina ko tingu rang skek nansi. Aha. So tu par nilang takawong porho. Bato mira nang karo mo sa pinila di puiru. Bato mira na nanta kawong porko. Okay. No tin otro nombre pa na. Kaman boy latina. Pero mes ko sa turo otro mo eh mita kere. Timu eh kung nota kuida. No, mito pa piano. No, piano di awari kaya nung swabe di Latina tambe nos tinku kita nang fe otro. Bato comprende? Yeah. Paso, ami, por ejemplo, tapo ta kasako Dominicana, mi yuna ta yu kumiting ku Dominicana. Opi, opi ay. Tama ba ya, kwa da yun. Pero, ta mi falta, sa yung kubisa. Pero, di ko ta pasa, se tem um cosco opi homber por bocado, hora da trata. Hora da hora da trata dominicana, ele na guita fez muito chiquito, não tinha um efeito de na CVI, o de na natureza, o de na natureza, o de na natureza, o de na ¿Va a comprender? Entonces, tiene otro pero no está, me está así, así, ¿no? Yeah. Sí, pero ahora, mi piano, voy a decir que mi latina no está piano. Ahora voy a llegar, por ejemplo, es una mujer de moda, voy a decir que no pasó, y cabello preto, mucha largo, bonita. O sea, es una novela, ¿no? Como una canción, que se está corriendo, trae una daña, ¿preis? Yeah. Bueno, él en aquí, no está gente que te conocí para parte de higiene ahí. Pues ahora voy a mirar arriba, voy a mirar pureza, anto job jene na oregai na bai ske na ya palu na meto pun sambu e mo na ki ko komunikam ko do babi di latina mo babi di tour ya so ko ko de na ya mo mene anto turas turcos a mi no sa a mi de kere de turas tin turcos en verdad nanta wa ya mucho mas tanto si educacion de e parti pa ku a mal criaje de hombar e di sirbi de hombar de den totalidad con nos es en ante un ventaja seguro iba nos pero mi no por descartar pero seguro no ahora que porta es generación de 50 plus no pero seguro es generación obimación también en anda educando en ayuda donando una información es muy también está comprende que tengo 13 algo a manera de misa you have to bring something on the table. Yes. Yeah. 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 O programa é um programa educativo, que me disse, nós não por papo, houve de 13, bem, mas que hora outro nós está em conhecimento? Está tudo bem, é plataforma aqui, à noite. Sim, mas tem uma solução. É o que é o YouTube, ou é o que é gravação. É o que é gravação. Não tem problema, não tem problema. Não tem problema, mas para vir back no tema, é parte de sexualidade, tá assim na amplio, pero esta baldón, en geluk ne parte de sex, kiko te educación, kiko te costan, como tengo teni cuenta, etcétera, etcétera, tengo opi gente que alanta, mira, con esta visa, película, ahora que iba, hasta industria de sex en geluk, ultramente película, es cosa que se te perde siempre. Yeah. Quem tu tá para gravar, quem tu tá vai poner e sai. Sim. Então, é coisa que assim na Liber, com abo, minha coisa, com as coisas, como isso explica, vou ir o mês, para mim, com a ambição, que eu tenho que bairro na onda. Claro. Você ganha educação de robês. É também era sexo, como puro recreação e não como algo responsável. Yeah. Esse sí. Está cu. Me te recomendamos Jordan, botín mucho lantando. Opi importante. Papia nan
bom mês, na boa maneira, não tem vergonha. Um bom experto, mas começa a explicar para muitos síndicos que me está abrindo o cubo. Passou, subi e sai do porno e está ganhando tudo o que é que mira. Sim, segura, segura. Então, sem contar o que não há, mas a influência que está ganhando de amistade que tem que se tomar. Sim. Você compreende? Então, tabu e acaba no mesmo tempo de parte de sexualidade. E no mesmo tempo mais. Ok, de nome, na mão de papia, bom, também para grita, nome de penas, no nome de hoje, que só o P-A-T-I-N, na grande. É, claro. Sim. Compreende? Pero, para ser importado, eu uso um outro nome, para ter visto, já, portar basura, banana, whatever. Pero... Mas não se chega em Nancy? Não. Como diz P-A-T-I-N? Sim. Não, mestre desarrollar camina mi tapape de penas, vagina, patin, coou normal para soltar esse item number. Sim, não tem nem bacalha também. Não se desarrollar chega aí nada. Esse não se larga atrás que programa aqui a mim seguro. Nós temos que chegar no nível mentalmente livre. A mim da hora me dá papia com meio de vagina, da vagina. Não está nem um pitch. Pitch, não se come pitch. Nós está papia de vagina. Vagina. Nós chegamos na parte que a mim da nossa papia de penas. Nós chegamos na parte que a mim da nossa sinhê. Onde é G-spot de ele moeta. Onde é G-spot de ele ambuta, a tu larga livre na eta. Não, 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 não. Claro que sim. Nós temos que pensar que a senhora já tem 25 anos casada. Sim, sim. Tem um orgasmo. Ivânia. Ivânia, você aqui tem coisa? Você tem razão? Eu estava na um rádio emissora, eu estava na Bahia Rádio, eu estava 10 horas. Então, não está a papia amanhã, não está a papia aqui. Então, agora você sai e for. Tá ganha a mim voral, pois a não tá me chutar essa coisa aqui. Aí era uma cabeça de um ano que tá me dá assim, vestime, não vou pôr muito bem. Kiko é tá assim, é muito rico, mimi, não sabe, não tá assim a maneira abo, se não. Adoro tá para vir a comer, como tem um opicino, opitoco, opiene, também, né? Tá abre um negócio sem saber aqui como tá assim. Ora como sai a rádio, que ele bota tênis na visa, porque faz muito tempo. Fetish é tá riba vagina, lesbiana é tá. Então, é quando aí não tá dermi mais, pero me tebi sabag, me tebi ni pa mi educabos na, em vez de bosan capta e educação, bosan te sinta wag yin outro cos, quando tem nix me te maca, com ele wag mi que trece na bosan conocimiento. Des pa no sali, vai para. Me te sigue mas tranquil, me te sigue tranquil, bosan mi saco, mi nota si era nada vez, então, al fin la fanche cuenta, bosan quando app, quando telefon mi ta haya, anto mi cliente na mane mi din pari coach tapi sami botinku saka potret binku testimonio nan di ene bosa quanto ene no ke pa ene saku nan da binse kami no tende yo eco ta bai kumpra mi to kora temporada bo to kora antes de punda ku di otra banda taba da tin un machine ku banda bo to pone un florin tre ai to sabe un condom aha. É uma machinha que está vendo, não? Bom, só mais é vergonha para ver comprar um pacote de condão na botica. Yeah. Ora, vou chegar mesmo. Botei que tem cara de senhora. Yeah. Abre só que eu vou dizer. Mas você aqui tem coisa, dia que me emitem dias 12 aí na corção. Tem promete, mesmo nada na Holanda. Na Holanda, quando anda com normal. Com, mas é um pacote de condão, vai chegar para comprar um pacote de condão. Ora a miega na botica mi pondre mes informacion senhora di conto in differente color di pacchi e non per explicarmi ampliamente o sea, come se guarda mi capo con cara mané chi abo come gente mi abbia compra condom che bene ora bo puntra è differente color bo nota hai un explicacion mes cosco e porta ben debo lipstick che bene e costa. Pa un gente compra condom, esta va tengo mi antes era mi ayuda para mí mamá Kiko te ecos que te puta como a un negocio no tan grande ainda me te dice que vas a una persona
in hopi tabu. Edi kami awal, esita ekosku hopi ene nota bingsu nanta nanta pensa maldad probeko nam. Usa kong habri pasa kiko ekos significa panang mes. So unda pa mi ami awat mi tawadu satisface nati nu ke bani kung explain abu sinyabu. Bona gosto pa ene ambas sope ene mo. Ene mo eso pa ene. Dudos. Perdos, ya no hombre tame por sí. Pero ene me digo que entende. Ene es muy tame, tengo así en parte sí. Ando ora ora bobini cerca mi. Bodingo bin. Bodingo bin con mente sano. No bini con mente frustrada. Bin quiere con ora mi ma servo botaja ya happy ending of ora con mi caba di wax, con mi pasa oil, paquita e sobrana di wax. Bona pensa, oh, esta douche, no, bo mente me se ta sano, bo mente me se te ir. Pero a mi querida, este é que é problema santo. Ando, ando pa mi a... E coi, ando pa nan cana bingi nan co... Campo da serra, di pa, ne, di fa da bo, campo da serra, pa nan mi impare, fo mi sa mi yudami, mi que happy ending, pa se o pa sexy, hende ta paga. Ando que me te visa mi casa. Agora que mais explorar mim mes, a me abre campo com da dona massagem com happy ending. Não, bota me sem é, bota me só, não, bota me só botar saco botim é serviço de happy ending walks. Não, pero você é quase não, a tro menos ia em line. Mas é da great como por do né? É da great como tá cobrado 5 chão ferim para boa happy ending. Ando tiende ta pagué, sin vergüenza. Pero es cosa de 13 a trobe, de una relación, esta 13 wankel. O sea, un hombre, su hijo, lo no acepta para su momento de una educación, masaje, happy ending, real para hijo. Eco. Mi no te puse mi, no, para negocio, mi no te puse mi relación, jeopardize mi relación. Ok, ok. No, vos decís mucho bon. Inaceptable. La gaña blue boys. La gaña aqui não há nenhum comia, nenhum conheci, nem na ambunda aqui por outra vez não. Já. Mas o segundo number aqui não, não há bem para trás de um bar, passa trago. Limpia casa. Já. Flop. Também. Também. Como é? Que me nanta se é passo, eu ainda não conheci aqui. Flop. Quando é parte mesmo, me tá raia, aí batanha não, muito pouco sim, vergonha, passo por exemplo, nanta bem cerca bo. Pahanya e serviço ku é um ende mister, pero nanda na tus na para nas condisi. Club. Sim. Club. Bota como né? Awa bota bi, e nota bi se ka bobe vergüenza, pero ni vergüenza me para su payaso, baila bachata. Ku ko de de baila bo malu broma. Manda trago, ku ko né, e se nas vergüenza, pero e tin vergüenza di bi se ka bobe algo ku da construtivo. Club. Sim, sim. Jorge, tu 100% razão. Yeah. Misa apa semua wanang? Ay, pero ya. Tapi ini nang. Esa kita Angel. Tapi familia kami. Esa kita tapi familia kami Angel. Kami umu eh. Ave Maria. Okay. E pa colmo é su trabalho ta masajista. Tinha su mes estudio di masaje na na hier na ya. Okay. Que Tiara, não se pediu a minha além? Sim, contrê. Amém? Não se pediu a happy ending? Algo que vai ter que fazer copy para os status do mundo. Yeah. É, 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 é
Klopt. Maar ik zie nog dat je hebt, zet ik hem aan tenen, zo'n status. Klopt, mijn status. Die ma aanmelden van mijn diploma's. Ma haal mijn diploma naar Hollanda. En dan wat ma upgraden. En de oorlog ma examinator heb je een keer dat para riba noos. Waar ik een halbe sampel aki ding. Van mijn tende, ik heb een happy ending. Ik heb een korso. Ik heb een danje mercado, danje bon nummer. Nunca mais vou ter um happy ending botar ding aí ó passou a chiquinha e coisa que dá plama baile mesora que vem de baile ah me conhece o último dando uma taxa de forma como por experiência de happy ending sim sim mas agora esse é o sex massage ou não chega no urucaba é que não tem nem mais tempo para com conhecer bom mesmo espiritualmente fora vou chegar aí não vou ter que intencionalmente para chegar aí não. Ah, mi umbe ma bay una sashi na lomba diriba, tembe mi aksa sa mi su pake. Onu señora comisana mi lomba, trese ina. Dado momento di comi bol mi na ma sashi kabelo. Ya, klop. Bo sa mi ting di me nos ma ser nan ta pabe ku otro. Ando un mucho me ay ko tami ku el ay ga di ha ay hende ta pistol na su ganta. Passou é ambo tava de que happy ending então esse é não é assim ambo a forcer para dune happy ending passou tá então é ambo saca sem paga sim não precisa usar me cobra um ele cinco chamas de para happy ending não tá saca sem paga passou te coi nanki é coisa as capela tá com suyu a cara dentro net de câmera é coisa as capela também é coisa não tá great mas passou bota vá den é mundo que é mundo atrobe there's a thin line between good and bad. Bot pa do na masashi, bot ay hindi nang kabes asuta, ah, tingko buti nang itabo, alam, ta ikos, wag pa buhabri bo piya kabe ko pa nang. Kaya ni, no solamente happy ending, pero ikos tabay mas leo. No, lo que manera ko buta siya to bonbon, kung may ester po ni Ulinya, so, bono ko siya takibo din un día. Ya, klop. Yo, se, se. Ando, at the course of, eh, pwede pa buhay, man number, abli? Pero Inga é parte também da comissão por de educação sexual com ele, o homem está vendo ele na casa. Para sombra, se bota, cria, vou levando, que hora como gana sexual bem? Isso é buta. O homem bate com ele na mão, bate com ele, curto ele, saque. Então, agora ele está assim, também, até agora ele comer, vou dar-me massagem também. Su apetite sexual é bem, tipo, batia na mão, ou batia, batia na curva de ele, vou saque. Porque se eu digo educar ele, eu sou uma boa porta maneira. Então, eu tenho essa palavra que sim, se ofende, um ainda não porta maneira animal. Botinco tem domínio próprio dentro da área de movida, de é parte sexual também. Não porta assim, não, porque agora que eu ganho, bem, vou excitar, tá com outra maneira, cacholou, se botinco vai, daga, com camina, ou mesmo cria controle. Riba bo apetite sexual tambe. Ora bo estudia lei onde promet costan ku bota haya ta combin estra tra lei. Ese onde promet costan ku bota haya promet ku bo haya el les di lei. Si. Di con estra tra lei. E memori van tu lerten. Abrif? E memori van tu lerten ademe. Não é memória para tu ler. Eu sou um bom docente da comissão explicava para mim como vai mestre book de como mestre abin lei. Lei abini passou aparentemente a queda demonstrar que gente não tá usa na cabeça para coçano turora. Não tá turora gente sabe como comportar na mesa. Isso é verdade. Agora é o que bota 13 de lante. Me estou de acordo com por parte. Mas eu tenho que compreender que, por exemplo, a lei é bem para a gente não, que não está sentindo que não mata a gente. Já. Bota como religião comigo, amém? Já. Também que a gente, que o homem, nem mais que como educar não, e ainda está aí com a língua de sexo com bestia. Já. Tiene esta haya con nada este un jala y sota promedio nada sin sex. Sí, sí. Pero tú eres un costo de educación, el costo que queda sobrado, queda en el ambiente, pero sobre todo, si no es, ¿por qué?
Doon ay tulilas ni kultura di kono sa bisa, di Zayden, di Turkos. Pero hindi, takeda hindi si. Nanda purba to kos tamay, no? Nanda purba to kos. Tingke, bota mira, nanda kos na panancho ka nang. Exactly. Boting o negosyo, for example, mane esun ko abigayul ti. Bobohan niya mo ko ehende na ito bing kong kliyente. Doro nang kabit, suta, bota ding. Se. Yeah, club. Club. Se, se. Bota yeah. Ding. Manira unay ni abisa, woy, kung nang bahaya. Abi? Ame, kung pabro negosyo sinisigumi. Ami yun na. Evita, evita. Ami? Na Spanya. Oye, abi sa wari ko eta haya ku campo me se abre back, mita me da campo me se abre back. Anto el apu entra tambe ku me se abre un campo pa gente mue tambe. Anto si, mita me pro pa ti un campo pa gente mue tambe. O sea, anto un campo di con. Pero yo por solo ta bai. Nanta bai, ei, bos na no sa trai cortina, no? Ora noite cera, no? Quanto puxa tá preto. Pa sombra tin campo pa ir no amber, ando tin que vem? Called men's, que vem tin amber, ku tin un bureau, ku nanta yama et aqui, bestel amber, pa amber bing, seca nang, basali ku nang, snack ku nang, da nang un style escort. Home run. Yeah. Yeah. Anto, mi ta papiando ku cierto gente tambe ku awora ki ku campo ta será, pues dan no que sa cuanto porquería tin na corsao. Come dime porquería, so mi ta haña fe ora un hombre natino y mue natino. Que un mue inocente ku no ta riba emes un feal cubo, abusa de je, pa bosa si aboset, bota Dios me se atende cubo. Que me di, sí, mi ta haña campo me se abre tanto pa ene mue como pa ene hombre. Da Eagle si merece si. A ver. Vou merecer verdade um bola e solta aproveito de verdade. Fui morar um pouco para ver. Portar em pouco gosta da rosa. Mas ele mais gosta com nada se é bom, bagual. E ele me casa e zui. Work sex. Yes. Oh, work sex. Okay. Opi opi sorta di tools thing. Opi opi sorta di experimento thing. Ulanda all out. Ulanda, basta tiende ko taggosa. Isi tema ulandes. Mi sinta mi sa. Mi no taggusta isi tema ulandes complete. Yeah. Pasó nada mucho libre. Wow, no, en otra libre, aquí digo que hobby libertinaje, otro cosa. ¿Puedo comprender? Sí, sí, sí. Wow, en lugar de Holanda buscando tratamiento, un hombre que gusta sin sexo, con porco, a cabrito, Holanda te doné, es que un hombre, entonces tiene su derecho, wow. Es legal. Es que no es normal. Bono po hanye ko wong. Anto, nang grado di hanye ko so wong pa ami, atras pasa tur limite. Koso eme su makamba na ki,
que impone tipi regla di Corsova ya, con un sistema, con un conductor que vuelve, pero aquí arriba, es más, hasta ahora botó WAC película, que ahora con un papel de algo que tiene que ver con libertinaje, nada más en Amsterdam. Realmente, como si, que ahora con la combinación con la vagabundería va a Amsterdam, que como lo hace, boom, entonces Holanda pasa el límite para año. Pues gente me está tiene límite así. Me es un cos que Holanda me está para ti pensar un tiempo de baja edad con cual un mucho chiquito por comienzo de sexo. Claro. Que me combatir el problema no quiero legalizar. Exactamente. Y votar. Votar a mi opinión. ¿Abrir? Abigail Miranda con el programa que acá en AWE, ¿qué es lo que seguro que la haga atrás? Lo que seguro que la haga atrás está para que no busque más información, educar en mes. A sombra, ahora y mira, mira para remarque, para la gente que no está en para campo, para gente muy. No está tu gente de Bolivisa, tiene su educación, su corazón, su inteligencia con nosotros aquí. Sin gente, copy, fruits y fo. Entonces, no gente, hombre, so. Debes que tenga un lugar que no puede ir. Así local que no quiere hacer. Y hay un gente que no momento que no va a ir mucho leo. Para nada. Y te prefiero abrir campo para gente mujer, para gente hombre, para homo, para lesbiana, para whatever. La ganan va a hacer una cosa ahí a banda y la haga mucho chiquito una paz. Entonces, copy, costa pasa. Copy, gente no puede imaginar un mes qué está pasando. Educado mes. Ahora un apunta aquí con masaje holístico. Masaje holístico está ahora con bota bota bebé, usa hierba, está más espiritual, bota cana con piedra nan putin energía, esto manera webo mes. Ta rose quartz eta rose quartz ta edelstein esa que ta trece amor eta visible espiritualmente ku energía positivo que bendi así ni ta holístico ku bota bai pues más de tipo de hierba oil ese ta holístico que bendi turcos de natural naturaleza es lo que con Miguel haga atrás ta. Stop de pensar vinzig. Also, sex no está vinzig, sex está douche. Pero, botín que usar con Kiko, botá a cielo. Botá bien masaje, no bien masaje, riba en mente, amo, masaje está douche, me está relajar. Y mi músculo principal, íntimo, también está guardo relajar. No. Masaje está on stress. Está quita spear pain. Está relajado. Bobo drumi más mío. Bota halar seia mas mio. Que me di educabo me stop di que la pensa den ehanchi, malu, negativo, suku, etc. etc. Anto hasi kos nam bus break bar. Si, boyu bin pun trabu. Mama, mi taba ta para, e gai bin para mi tras, e la frega ma sin dun ko duro. Explique, sin tibo abo jamak pa, sin tibo abo jamak pa bo educa e yui. No bis, mocha, para, ha! No. Que gritamente no se llega ni un camino. Sí, sí. Ari, vim buscar a mi suave. Papá, ¿dónde viene? A mi suave. Nunca me lo cuento. Sí. Sí. Lío, ¿cómo se para? A ver si tuviera un peche normal, como si su carro se quedó doble, la caña se tiene comisamiento. Ela é louro rato, sim. Ela é louro. Ela está, né? Isso mesmo, meu. Ela muito costa. Ok, ela sim, mas. Não, pera. Ela bula lá, anda bem. E dizem que. Bobo também bula lá, anda bem, calma aqui. Bota a hora aérea, bingo, com ele. Eva, para nós comentar, round off também, pessoal. O programa vai ouvir largo, eu trouxe. Sim. Eva, para nós, por round off, nós temos informação sobre Abigail. Parte de conhecer o curva e também de dar mais informação de conhecimento
am busca educacion ta hopi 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 importante pa bukona se bukurpa mo sa kito ta am trigger bo kito ta ibabo mo orgasmo ta liber pone am conversacion ang sexual di tema ng sexualidad di intimidad am hasi ng conversacion ang di dia de mo familia de mo kas fascina nos junto por ayuda otro para llegar a nuestro orgasmo. Página está muy importante, porque tengo que cuidar. Mi pene está muy importante, tengo que cuidar. Y está en dos combinaciones, y está combinaciones con la gente llega a nuestro orgasmo. Está muy importante para conocer mi G-spot. Está muy importante para gozar una G-spot de mi casata. A boca está meio assim, porque try out também de ombar. Enquanto é feeling, quando eu sinto agora a boca está mexendo com o body spot, assim, eu não tenho palavras, assim, você que vai introduzir ele. Pero sim, a conhecer outro está importante para ter orgasmo durante o dia. A sombra está aceita e bodulem também, a parte de abusar para procriar, a parte de usar ele. Para o mundo aqui correndo, está duche e está importante para tanto o homem como o mundo também por chegar no orgasmo e experiência e totalidade de prazer que o sexo está oferecendo. A mim está querendo que é tema aqui, um tema que me está querendo que nós não haja um prêmio chiquito por sobre o tema não viu que toca tu fora tem é tipo de foro assim que viu no que toca é tipo de tema não é fácil, pero botou bula pipa pe tema, pero é um tema que Angela diariamente botou que ver com ele na boca dele que men me te querer que para começar hora botou trata hora de trata de sexo. A palavra confiança é algo mais importante que não tem base em que DJ. Porque em Gana, quando você chama bem, vou explicar para a pareja que como tem Gana DJ, que como é curva, etc, etc. Então, de outra banda, você está receptivo para o que a pareja sabe que quer. Por isso, se agora aqui me tem fé, com mais que 10% de gente moena que tem de que me procurar agora e que diz pode ir não, muito de namorar aqui atrás. E acaba, eu tenho um par que começa a me vai por bem. Ei, não é uma ideia aqui. Para pondra Google para mim, que me educava mesmo para mim, como bem que deles, para louco, de namorar. Andasse por Google, se tá trai porque trai out. Sim, tu não contacto com a Abigail. Cabo que botin quase. Pois a vida que era despedir de um urologo também lo vi. Sim. Porque me tá só de promê. Não! Não. Na, de maneira a Manesi Fani abisa worry. Ela manda si yun ang workshop. Kamani si Uyende no ta deraf di papi of Uyende ke un workshop yamame libremente. Si. Si, ito bong. Si, pone bo website awari riba pantaya makere bong pa ene ng tirumbista riba pitch by app. Bata mira utos, bata yan, tu sort information tu makontakto ko niya libremente anto, ya, bata samas Botasá mais tanto. E assim nós estamos seguindo educar nosso povo mais e mais. E se você perguntar, eu sou roupiene, não por mais que nada mais, toque, nada mais é típico sem a fogo, nem programa, não, pero não saco na corção, roupiene, não saco na corção, também tem a possibilidade de um less angelic, de parte de intimidade e sexualidade. Yes. Você compreende? Yes. Então, nós nenhum alanta tá conhecendo o corpo completo não. E o trabalho tem mestre de guia nem mais como dia eu vou dar vou suportar 70 em largo
Wat dim dan? Dat goed die 71, bij een zaak waar enkele 70 en laar wordt bezig. Kort op. Dat is ook al over. Dus zee, en toch, dat is het type programma dat ik heb bon. Het type die negotie wat je heet aan met algo hoop je bon. Met het deze album hoop je exit tot in futuro. Dank je. Met deze album en dan heb je zo'n hoop je cliënten, nou cliënten aan logeerda. Dus ook ik het opaas, hoor, wat je met z'n ene dan moet je moeten bouwen compleet. Dus met de meer op de negotie, de dedicatie personeel. Ja, ja. En het heet algo o nome este nunca perde fora de horizonte. Pois a primeira do vinte caminho não abai wax seca hopi outro lugar que também tá wax minuto que tá pang feio nas boca para a meta wax vou fazer na ponte que mais dedicação que mais não dentro de um minuto botei for pitch sim que bem para meta dedicar um tique mais tanto meta muito sabo também maneira meti um zeta também né zeta aqui. Não é somente para quitar o olho e abrir o olho de vagina e penas. Não, é nada claro. Ele ajuda o cuero. Tinha um problema com o cuero. Não está lá, a panha com o rabão robês, ou não está bística com o robês, ou para não caber cor, velho, batimão, não está querendo dormir bem e chorear dos ei. Então, é zeta. E que eu não vou fazer até não com o novo. Zeta aqui também ajuda o cuero. Tem um último a bem wax a era esse caminho. Eu fui escolher de 6 semanas passado. Awe, mim mesmo mostrei, então estava da unha que fiz caminho. E nunca ela wax, chegando esse caminho, ela ia espil de lá de sua vagina para wax. Nunca ela abre pia wax e vagina com esse zitra. Sempre também abre 50. Yeah. Ai não. Que tem roupa de depois nem. Tá com o Ender assim, tá bem, tá. Quantas guias o partner eu orei? Pero si bo no ahanye si pa abo en otro normal papá lo no sé qué cosa normal pero yo opino en otro normal tengo mucho que llegar a mi que no sé mi chico se va a girar más porque cómo te la ve cuál hand ya ya mi también te queda mengo y que tras su cara mi también te queda mengo me uva a mi chico más por el mal por mi plataforma un llamado para hacer plataforma aquí, urgente. Urgente, mujer. Nunca no ha metido la vagina. Nunca no hay inca que tiene la vagina. Nunca no acaricia la vagina. Por favor, try it out. Ya. Yeah. Yeah. Usa la confianza con tu culpa. Dice una pregunta, ¿está wax o está wax o está snui también? ¿Está snui? Wax no te paturende, feita no te paturende, sugar no te paturende. Que me di, tingene te zuer af, mi sadi un mochue, con te papi amasha malo mes di wax y feita, paso te sugar te pos. Sugar no te paturende, no te paturende por baico sugaring, no te paturende por baico feita. Mi ti un cliente, este un señor agente grande, y no puede llegar en an, ando nunca promete, no haja el tipo de seanza naki. Mita snui pe, snui bae, paso, bopo imaginabu mi bae wax uende grande a waki. Pero Abigail, e ore botar la que mi chico nema durante e proceso e ore. E tingu yu damis, e tingu tene, cierto camino namba mi poi llegas y mi trabajo. Danki Dios. Mm-hmm. Pero siquiera también esa da mi chico nema, igual, lo amo así. A mi chico nema siquiera no me que muri. Jonah, nós também cerrar, nós temos redondar o programa, já vê? É sumamente importante, interessante. Me quero chamar você, Antônio Tresta, me dá aqui um dia mais para ti. E, já, caso seguro, tem mais gente com lota, quer entender mais coisas, nós estamos watching, nós por lápis um par de dias mais. Abigail, nós estamos acercando um dia mais. Então, bom, livremente. Nós também temos coisas de novo. Se não tem buraco, nós podemos buscar um buraco da contacto Javier de encima un mes. Bueno. Este horario, otro horario, no sé qué es sintonía. Yeah, quiero llamar a Santur, más danke también, ore. Y danke en abo. Nos visite otro día. Otro semana. Okay. Bye bye. Igual. Un consejo. Un consejo. No se olvide de visitar, ore. No dale, vamos a decir, si permite, no.
No. No, ado no bisa da abi ka sinyabo. No. Hey, problema mi sera. Mi ta conto mo sa cosa ki nunca mi fora lubida. Ay ay. Un amigo di mi a bai hotel the boss. Mo conosce hotel the boss? Sì. No. Hotel Money. Ah, ela vai entrar do boss, então é maneira que estava todo mundo sempre. Então ela vira, volta de beijão, acha isso coisa, então se paga, se ganha, que ganha, é dashboard. Ora, não acaba, é diga a senhora, a senhora é um três companheiros, é diga a senhora está duas e cinco, mas você sabe, então você é a linha dele de minha trás, não sabe. Ela quer, não é digo nem para mim, me chico para trás. Agora está buscando su pague de cigarrilla mayor en Otañé. También le saque de la guerra en el dashboard. Luego, un ende vini, ahora está bien sin saco de su pague de cigarrilla. Me chico su G-spot con el baile. Es feliz, mamá. Pasamos. Análisis y opinión. Entrevista. Danos un show y nos dijo política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Na Coelectra, nós atuamos tempo para ser vivo, ora com mais da comunidade. Chiama no centro di cliente al telefono 0800-0135 di già luna per il viernes fuori il settore di mente con il settore di noci per turno servizio non off per transita. Se vuoi che transita per già sabra, tambe per ora. Può per scogliere per trabocita, riva acqualectra.com e provecia a mezz'ora, pone il documento na cerca per la visita cerca nos vai mais fácil. Sì! Acqua Electra su centro di cliente vuole che la passi il vivo in un momento che ti comini a voi.